Com o Pérez aqui, é... nesse vídeo eu vou comentar com vocês sobre essa boleta, né? Que a gente desenvolveu para operar em modo RED, tá bom? Vou falar todas as funções dela. É uma boleta para MT5, independente do ativo, né? Que eu deixei como mini índice, que a maioria do pessoal no Brasil opera mini índice, tá? Lembrando, estou numa conta de simulador aqui só para mostrar a boleta aqui para vocês, tá legal? E aí, quem tiver interesse, a gente vai trocar uma ideia e tal. Vou disponibilizar para a pessoa testar e conhecer, tá bom? Lembrando que eu tô, por enquanto, ela está sendo desenvolvida para modo Red, tá bom? E eu já tô adaptando ela para modo Netting, né? Já tá funcionando tudo certinho, só não tá contabilizando aqui os, os resultados, etc. E tal, tá? Mas ela é uma boleta muito simples, né? Vou direto ao vídeo aqui para que você entenda é, sobre o, o, os ativos. Eu só dá uma olhadinha aqui, tá tudo certo. Depois eu vou até comentar com vocês também sobre isso daqui, ó. Que é um. Pra quem não sabe, eu estudei agora, morei um tempo em Singapura, né? E agora, por último, eu estudei. É, um, fiz um treinamento com o pessoal que, que é da Ásia, né? Especificamente na Malásia, que é do lado de Singapura, de onde eu estudei, pessoal do fundo lá. E aí eles me passaram alguns modelos operacionais e eu estou validando um robô, né? O Take M7, é o TakeM7, Forex, né? E ele opera pares de moeda no Forex e já está rodando em conta real, né? Só que aí eu fiz um um ajuste para operar com juros sobre juros, né? Ou seja, em vez de eu sacar o dinheiro, eu vou arriscar, eu tô, eu coloquei 10 mil dólares, né? E em vez de eu arriscar o, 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 o sacar o dinheiro, eu vou usando o juros sobre juros para poder ver a exponencialidade do negócio, tá? Lembrando que aqui, ó, começando com mil dólares em, desde 2010, tá, pessoal? Se vocês verem que tipo eu não vou entrar em detalhes sobre otimização nem nada. Eu aprendi a otimizar, fiz cursos com pessoas que é, desenvolvem robôs para fundo de investimento, né? E muita coisa fora do Brasil, né? Então, é, graças a Deus, o know-how é bem grande, tá bom? Então, você vê aqui que não tem nenhum. Não fechou nenhum mês negativo, para vocês terem ideia, né? Só que ele monta a posição, já vou adiantando, né? e tem um gerenciamento, eu peguei o pior cenário, coloquei o valor na corretora e estou operando por lá, tá? Mas, enfim, não é nada que eu estou pretendendo vender, não. O intuito é outro aqui, é um negócio para mim mesmo, o risco é meu, a responsabilidade é toda minha, né? Mas, se eu tudo respeitar do jeito que eu testei, né? Com mil dólares aqui, ele chegou a fazer um patrimônio de 15 milhões. É exponencial? É, é muito. Não, porque eu conheço pessoas que fez, né? E fez até muito mais. Estudo com pessoas que isso aqui... É, basicamente, o lucro anual da pessoa, né? Então, é, de dólares, para vocês terem ideia, né? Então, vamos ver como vai ser. Dependendo aí, se eu for comercializar, depois eu aviso vocês, mas só para vocês terem uma noção aí do, da exponencialidade do negócio. Né? Vamos lá. Eu vou jogar essa aqui do lado, boletinha. Vamos lá. Agora, assunto: boleta. Né? essa boleta é igualzinha a né? alguns ajustes, algumas diferenças da Nelogica. Tá, pessoal, ela tem algumas diferenças ali da Nelogica, mas é a mesma coisa que a é Charting Trade da Nelogica. Tá, uh, aqui eu tenho todas as opções, né? Eu vou dar ela funciona como se fosse um robô, tá? Ou um algo trading tem que estar tá ligadinho, tá? Mas eu vou fazer um vídeo específico depois para a pessoa instalar e colocar aí para testar, né? Aí eu clico duas vezes aqui em cima. Aqui eu tenho várias opções. Aqui, se eu quiser deixar o nome do ativo aparecendo, eu dou um OK, ela vai aparecer lá 1 um em V22. Tá bom? Vamos lá. Aqui, agora, se eu quiser mudar o nome da boleta, por exemplo, eu vou colocar aqui: é, boleta é, Take M, M7 é, Fintech. Ok, Aí eu venho aqui, dou um OK, ó, boleta Take M7 Fintech. Tá legal? Então, agora vamos para a próxima etapa. Aqui é o nome das estratégias. Imagina que eu quero criar uma estratégia com 250 pontos, tá bom? E uma estratégia com 500 pontos. Aí eu venho aqui, a primeira etapa dela é concluir aqui. Eu vou dar um OK. Aí eu venho aqui em configurações, ó, tá vendo? A de 250 pontos aqui eu coloco 250. Clique duas vezes em cima, 250. Suponho que eu quero deixar 100 pontos de stop, tá vendo? Stop loss, deixo 100. Aí a é de 500, eu deixo aqui 500. Então, lá é só para especificar, né? E vamos supor aqui que eu vou deixar é, 100 pontos de stop, tá bom? Vou vir aqui em salvo, né? Aqui vem aqui em boleta, elas estão aqui, ó, tá vendo? Se eu clicar em 250, ela vai aparecer aqui. Se eu clicar em 500, ela vai aparecer aqui. Se eu clicar em SE, significa sem estratégia, tá? Então, 250 pontos, vamos supor que eu quero deixar uma venda aqui nessa máxima aqui, ou aqui nessa máxima, né? Os botões de compra e venda pode ser a mercado, né? Comprar e vender, ó, tá vendo? eu vendi e aqui eu zerei tá legal uh, ou também você pode deixar posicionado o shift é compra e o control é venda tá legal então você quer deixar uma venda aqui nessa máxima ou aqui você vem aqui com control segura aqui ela já vai posicionar uma venda com o stop gain e o stop loss. Ah, coloquei errado. Como que eu faço? Você pode posicionar la para cima, modificar, ou você pode clicar em cancelar as ordens. Ele vai cancelar as ordens que estão posicionadas e não as abertas. Caso, por exemplo, eu tenha uma ordem aberta aqui, vou colocar uma, uma venda aqui agora. Ó. Deixei uma venda de um contratinho, tá legal? Então, caso eu tenha uma ordem posicionada aqui, ó, eu deixei uma, uma de 500 pontos aqui nessa máxima, uma venda, e uma venda lá naquela máxima lá de 500 pontos. Se eu quero tirar essas ordens porque eu errei, você pode ou clicar com o botão direito e excluir, ou você cancelar as ordens, que vai cancelar só as ordens que estão abertas. Tá legal? Então, isso é bem legal e bem intuitivo. Então, o Ctrl é compra, tá vendo? Ó, deixei uma compra aqui e uma compra aqui. Perdão, o Ctrl é venda, que é a parte de baixo. <laughs> Confundi. O Ctrl é venda, o Shift é compra, ó, deixei uma compra aqui e uma compra lá. Entendeu? E aí, se eu quiser cancelar, e aí, uh, se eu imaginar que eu quero deixar uma venda aqui nessa mínima, é só segurar, segurar, não dá um clique de encontro posiciona ali, ah, é, tá vendo? Muito fácil. Ó, o mouse aqui tá mexendo comigo, né? Ó, ponto. Deixei uma venda aqui e uma venda aqui. Quero cancelar tudo, cancelar ordens. Tá bom. Quero sair desse trade. Como que eu faço? Vem aqui, cancelar ordens. Pronto, zerou o trade e aqui tá o resultado do dia tá legal vamos lá para a próxima etapa então aqui a gente tem a opção de contratos né então isso também é configurável aqui ó um dois três em contratos pois eu deixar eu quero deixar um uh, três e nove contratos eu dou um ok vai aparecer ó, um três e nove se eu clicar em cima e aparecer aqui ó é o que está valendo né três ó está valendo um é o que está valendo aí quando você clica em comprar ou vender né Aí vai estar tá aparecendo ó, um contratinho vendendo, céu, um contrato, beleza? Então é isso aí, vou tirar aqui agora. Vamos para a próxima etapa. Próxima etapa é normal aqui, comprar, vender, beleza? Cancelar ordens, eu já expliquei. Zerar compra e zerar venda. Por que tem isso aqui, zerar compra e zerar venda? Por Porque imagina que eu estou numa opção, uma posição de rede. o que, que é isso? Eu vou clicar aqui em vender. Vendi aqui agora, né? e aí suponho que eu estou comprado também porque conta red me permite isso eu vou lá e estou comprado então estou comprado com um e vendido com um aí se eu olhar aqui ó resultado da compra estou ganhando ó três quatro um aqui está variando né e o resultado da venda aqui está saindo aqui ó oito sete imagina poxa eu quero sair dessa venda no lucro né ou sair da perna que está no lucro aquilo por enquanto é a compra se eu quiser zerar a compra vem aqui zerar a compra se eu quiser zerar a venda vem aqui ó, lá, ó rompeu já estava meio que escrito isso nas, nas estrelas nessa né? venda aí eu venho aqui quero zerar essa venda por quê porque eu estou no lucro ó. pronto vem aqui clicou zerar a venda pronto ele saiu e acumulou a venda aí a compra está aqui ó tá vendo estou posicionado na compra ainda se eu quiser zerar só a compra eu clico aqui em zerar compra tá legal então simples assim cancelar e zerar horas é igual do Profit. Nossa, estou lá com 10 contratos abertos, quero zerar, tirar tudo do gráfico. Aí você vem aqui, cancelar e zerar ordens. Quer ver? Uma compra, uma venda. Uh, vou posicionar uma venda aqui, uma venda aqui, uma compra lá na máxima, outra compra lá. Beleza? Quero sair de tudo. O que, que eu faço? Cancelar e zerar ordens. Ele vai tirar tudo do gráfico. Tá legal? Então, essa função também é bem legal aí, que ajuda a gente, né? E ela já existe lá no, no, no Profit. Tá legal? Isso aqui, pessoal, é uma parte um pouco mais avançada, né? Ela é configurável também, aqui, ó, dou dois cliques aqui, tá vendo? Um, dois, três, se eu quiser deixar é, um, cinco, vinte e cinco, né? Eu venho aqui, deixei, ó, um, cinco, vinte e cinco, beleza? O que, que eu quero fazer aqui? O que, que significa isso daqui? Quando eu tô comprado, por exemplo, eu tô comprado com... É, ali com sei lá três contratinhos, né? Tô comprado com três contratinhos é, e o mercado tá, não tá legal, ou tá, tal, ou tipo tô comprado com três, tô montando uma posição, né? Tô comprado com três, aqui embaixo eu compro mais três, aqui abaixo eu compro mais três, por exemplo. Deixa ele pegar aqui mais essa ordem aqui, um scalpzinho aí. Deixa ele buscar essa ordem aqui que eu já já mostro, senão eu já entro no mercado mesmo, né? Mas isso é basicamente se eu quiser sair parcial, entendeu? Basicamente não. É se eu quiser sair parcial. Então eu quero sair parcial comprado em um Aí eu clico aqui e vou sair parcial. Deixa ele pegar esses seis contratos, porque ele tem que estar na segunda posição aberta, né? É, que não está em drawdown aqui agora. Aí suponhamos ele vai pegar essa compra aqui, ó. Pegou a compra e estou com seis contratos. Beleza? O que, que eu quero sair? Quero sair parcial. Eu venho aqui e vou rezerando. lá. Olha lá, baixou para cinco, tá vendo? Lá, baixou para quatro. Ele vai saindo parcial. Ah, eu quero sair com esses quatro. Aí seria cancelar e zerar a ordem, né? Mas se eu quiser saindo parcial, ele tem essa opção aqui. Aí eu configuro também a quantidade de contrato. Clico aqui ou altero aqui também. Se eu clicar duas vezes em cima aqui e apagar. Ó, ah, eu quero. Estou com 50 contratos, quero sair parcial vai sair parcial 50 contratos. Beleza? Então essa opção serve para isso, tá bom? Aqui abaixo, ele, tá, ele vai me dar a quantidade de lotes aberto na compra, né? Isso é bem interessante, ó, a quantidade de lotes de, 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 de lote aberto na compra. Deixa eu só pegar a ferramentinha aqui, ó. Na compra, quantidade de lotes aberto na venda, né? O resultado em aberto, o que, que ele vai fazer? Ele vai somar esse com esse, vai me dar o resultado aberto, tá bom? Aí tem o resultado da compra e o resultado da venda, tudo dividido, tudo separadinho, tá bom? E aqui embaixo, o resultado do dia, tá legal? Aqui embaixo tá, um, tá o meu Instagram, né? No caso, e aqui a, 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 a data é, e horário certinho, atual, tá ok? Então, a boleta é isso, é muito simples, funciona para todos os ativos, desde que seja no MetaTrader 5, Forex. É, né, os pares de moeda, funciona também no, no, no índice, ações, enfim, qualquer ativo que você opere em conta Red. Conta net está ficando pronto tá bom? No máximo esse final de semana vai ficar prontinho e também você vai poder testar, tá legal? Quem quiser utilizar a ferramenta, eu estou dando aí uma semana de teste, tá? Esse aqui é o meu Instagram, bom, eu, lembrando, confesso para vocês que eu não entro muito no meu Insta, né? Mas esse aqui é o meu Instagram. E o meu contato, pessoal, eu vou deixar aqui abaixo na descrição do vídeo, tá legal? Aí você entra em contato comigo, aí a gente troca uma ideia. Eu libero para você testar a ferramenta aí o tempo que você quiser, tá bom? Opa, perdão, por, por, um, por um tempo de uma semana. E aí depois a gente vai combinar valores. Eu ainda não defini tudo isso, tá? Estou fazendo um sitezinho, porque eu tenho muita ferramenta, pessoal. Para vocês terem ideia, eu tenho um replay para MetaTrader 5. Esse replay é muito, imensamente melhor do que o Profit não tem nem comparação, então tem um replay com essa boleta um pouco mais simples, mas faz tudo isso daqui para o MetaTrader 5, tá legal? Eu tenho ele, opera em Red também, e eu tenho alguns indicadores meus que eu desenvolvi, porque eu tenho uma automação, eu desenvolvo softwares, né? E eu tenho hoje mais ou menos 16 robôs meus operando no mercado, tá legal? Então os robozinhos ali eu infelizmente, felizmente ou infelizmente eu não comercializo, tá? É o meu uso próprio mesmo. Mas se eu quiser começar a compartilhar, é, vou liberar para o pessoal testando, usando, né? Porque é de uma responsabilidade muito grande quando você tem uma automação, né? Eu tenho aqui, para vocês terem uma ideia, ó, duas VPS, tá vendo? Duas VPS, tem três na verdade, mas eu utilizo duas, são de de 32 GB cada uma. É, são VPS bem configuráveis, bem, bem legais, sim. Que eu tenho todas as minhas automações e hoje mesmo eu nem clico mais manualmente falando, eu, não, eu nem opero mais. Tá bom? Tenho tudo automatizadinho. Mas a boleta, é, como eu faço alguma coisa ainda em Forex, ela me ajuda muito a montar posição, olhar meus trades. Eu tenho um robô que ele é híbrido, né? Que ele é, ele é manual e automático ao mesmo tempo. Então eu, eu utilizo a boleta para interferir. Tá legal? Lembrando aqui também tem os relatórios, né? Ó, o relatório do dia, assertividade, a semana, mês, o total. E aqui as configurações que eu falei, que eu mostrei para vocês anteriormente no vídeo. Tá legal? É, então é isso aí. Espero que vocês gostem também. Ah, esqueci de mostrar um detalhe. A gente tem dois tipos de layout: o escuro e o claro. Ó, se eu quiser deixar o claro também, bem legalzinho, né? O template mais claro aí. Tá bom? E esse tamanho aqui a gente ajusta, né? Se eu quiser deixar maior isso aqui, né? A gente tá configurando aqui, ó esse tamanho do painel vertical 570 ele vai ajustar ó, só que tem que deixar 575 ele ajusta o tamanho de acordo com o teu é, é, com o teu com o teu PC tá bom ou ele vai ajustando aí para você tá então esse aí é uma configuraçãozinha que realmente eu não, eu não uso muito deixo por default aqui né a, minha a minha boleta, tá legal? Aí você vê que ela ajustou, ó, tá vendo? 570, deixa... 600 aqui, pronto, pra mim tá bom? Tá bom? E então vocês podem também fazer essa, essa etapazinha aí, tá? De configurar aí o, o o tamanho, ajustar na tua tela aí, é esse aqui, ó, tamanho do painel vertical no painel. Bom, essa parte aqui, beleza? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pode ter certeza que eu vou trazer bastante novidade aí. Eu tenho bastante conteúdo, eu tenho indicadores que não tem no Brasil. É desenvolvido por, por você ter ideia. Eu tenho um método que eu estou desenvolvendo, que é desenvolvido por Jesse Livermore. E eu estou fazendo um boot dele. E esse boot eu precisei fazer um indicador e o indicador também eu vou mostrar para vocês tem bastante é, assertividade tá ele é um de padrão de preço né ele pega um padrão que é topo duplo é fundo duplo enfim que é o jeito que Jesse Livermore opera né quem não conhece foi um trader que mais ganhou dinheiro no mundo né tem a história dele tem livro dele tudo certinho e o operacional dele é um dos meus operacionais tá bom então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like aí para ajudar no canal. Compartilhe com as pessoas aí, com seus amigos que estão precisando de boletas para a gente operar o chart em e A gente vai se ajudando um ao outro. Tá legal? Um grande abraço. Então e a gente se vê aí nos próximos vídeos. Meu contato eu vou deixar abaixo. Até mais. Tchau tchau.